Fala galera, beleza? IShowGamer aqui hoje com mais um vídeo. Nesse vídeo, bom, hoje eu trago pra vocês aqui, pessoal, mais uns mods de GTA San Andreas, exatamente. Estou aqui no Grande Samp pra mostrar os mods de hoje. Que, cara, os mods de hoje tá legal, acompanha aí pra quem você vai gostar. Eu não sei, mas ó, a minha intuição diz que você vai gostar. E é o seguinte, pessoal, como vocês sabem aí, a galera tem pedido pra mim trazer mais mods de GTA. Então vou trazer aqui mais pra vocês e também vou trazer uns que a galera tem pedido aí, beleza? Bom, então é o seguinte, vamos aos mods porque, na moral, são mods fodas. Fica aí que você vai curtir. Beleza, então agora eu tô aqui, vou mostrar o primeiro mod de hoje, mas pra pagar de escolado eu tô aqui na nossa grande descida no /HJ e já vou mostrar o mod e já vou dar uma descida aqui pra ver como é que funciona, né não? Beleza, então vamos lá. /V, salão, onde é que tá mesmo? Acho que é em salões, né? Pera aí, não tá em salões, aí, show, pera aí, ESC. Ó, a gente vai pegar ele no Lowrider e olha, fui atropelado, olha que coisa legal, mas não tem problema, fiz aqui então o nosso mod. Hoje eu trouxe pra vocês o ponto que foi, nossa, já bati ali, mas não tem problema. Ai meu Deus do céu, vai, eu vou contar pra você. Vou falar pra você, cara, tá complicado, os caras hoje em dia não deixam mais você gravar em paz. Olha lá, tá vendo? Aí, foi embora. Depois de muita tentativa desse ônibus não parar de bater em mim, eu tô aqui com o ponto hoje pra vocês, pessoal, que é um carro que a galera tem pedido muito pra me mostrar. Mas esse ponto que eu vou mostrar aqui pra vocês, ele é um pouco cabuloso, porque ele tá muito rebaixado. Ou seja, você andando, quando você vai andar, o que acontece? Mas isso acontece só em algumas determinadas pistas. Tem umas que ele anda normal, normalzinho mesmo. Olha lá, ó, por exemplo, ai meu Deus do céu, por que tem que bater em mim nesse exato momento? Bom, galera, agora eu vou torcer pra isso não acontecer de novo. Porque agora eu tô no deserto, agora eu tô em um lugar refugiado, não sei se eu posso falar assim, mas beleza. Então eu tô aqui com um ponto, galera, que vocês pediram bastante pra me mostrar e ele tá muito fera. Apesar de tá muito rebaixado também, mas não, isso depende da pista. As pistas lá perto da casa do CJ, isso não acontece, é mais de boa, beleza? Bom, então vamos agora ao segundo mod de hoje, nesse domingão maroto, dependendo de quando você está assistindo este vídeo. Bom, galera, então aqui na minha frente eu tenho o segundo mod de hoje, que nada mais, nada menos, é uma Hilux 4x4, mas olha só, velho, na moral, esse carro aqui, nossa senhora, esse aqui não, na moral, esse aqui sim, eu vou dizer pra vocês, esse carro merece seu like, não esqueça de dar um like aqui embaixo, porque na moral, esse carro aqui é muito foda, pelo amor de Deus, olha, não, ah, meu Deus do céu, eu vou falar, vou contar pra você, viu, Patrícia, vou contar, cara, esse carro aqui ficou muito perfeito, muito da hora, principalmente você dirigindo ele e tal, e aí você pode colocar as cores que você quiser, as cores que vocês preferir, no caso, né, você, por exemplo, vou colocar aqui então um amarelo, /V color 6, aí fica amarelona, muito foda, tô aqui no half pipe, ó, opa, olha lá, o Max tem que latir em todo vídeo, não, mas não tem problema, não tem problema. Então olha só, só pra mostrar que funciona mesmo, ó, só vou ensinar uma vez, hein, ó, vou passar por cima, não passei, mas não tem problema, olha lá, ó, de novo, só pra mostrar que tá funcionando mesmo o carro, olha lá, ó, ai meu Deus do céu, passei do ponto, mas não tem problema, acontece, opa, olha lá, tá vendo? De lado, nossa senhora, agora o mortalzinho, vocês querem um mortal? Tá bom, então vamos de mortalzinho, ih meu Deus do céu, passei do ponto, nossa senhora, fui muito longe. Mas não tem problema, não tem problema, tá tudo sob controle, tudo sob controle, meu Deus do céu, ai. Ah, não tem problema, eu ia cair certo, vocês perceberam, né? Bom, galera, então esses dois carros foram os dois mods de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, porque essa Hilux aqui, na moral, passa aí na descrição do vídeo, baixa e instala isso aqui, porque é muito foda, sinceramente, curti bastante. E eu acho que vocês vão curtir também dirigir uma Hilux aí no seu GTA San Andreas, ó, nossa senhora, eu vou cair em pé, ó, tudo sob controle, eu vou cair em pé, se liga. Ó, aí, tá vendo, quando eu falo, ó, não, agora não foi, ah não, foi sim, tá vendo, quando eu falo é porque tem que acontecer, né? Mas enfim, pessoal, esses foram os dois mods de hoje que eu queria mostrar pra vocês. Se você gostou, é claro, não esquece de deixar um like aqui embaixo para mim, beleza? Se você gostou mais ainda, não esquece do favorito. E se você não tiver inscrito no canal, se inscreva. E é isso aí. Muito obrigado, fiquem na paz, um abraço, falou e fui. Até o próximo vídeo. Outro bloco e colocar aqui por trás, né? Pelo menos eu acho. E beleza, vamos lá. Aí você coloca aqui, aqui, aqui. Pera aí, falta esse. Beleza, aí, beleza. Bom, então a gente tem aqui, ó.